Eita, saudações manos e manas, daqui mais uma vez o vosso mano Gica Tetemboa a fazermos um vídeo antes de embarcarmos para o Salo. Olá família, nós recebemos e um abraço aí ao grande Chiuto e o deputado Makuta Kondo e mais deputados da Casa CE. As comissões parlamentares deviam fazer esse exercício. Foram numa empresa que o próprio presidente da República, João Manuel Gonçalves Lourenço, já passou lá. Aquela empresa do chinês. Mas o mais caricato no meio disso tudo é o quê? A Bienal de Luanda deu o nome de Luanda à capital da paz. Quando aqueles deputados que foram ali ver aqueles mais de 20 angolanos detidos num cativeiro de uma empresa que estão há mais de 3 meses sem ver as suas famílias, só a trabalharem. E aqueles chineses a deterem os nossos irmãos e a violarem o artigo número 1 da Constituição angolana, um país que está 40 e tal anos de independência, aquilo mostra tudo quando os outros dizem que nós não somos independentes. Quer dizer, ficam ali fechados no cativeiro, ganham 28 mil kwanzas e os nossos deputados ainda deixaram lá os nossos irmãos. Acorda um rebelde que está dentro de vocês, angolano. Vocês não podem aceitar ficar aí nessa cadeia. Rebentam aquela merda, saem dali. Porque um povo independente não aceita. Isso já não é mais o João Lourenço. Isso já não é mais a Polícia Nacional, é mesmo nós. O povo tinha que rebentar aquela merda e entrar lá dentro e saírem todo mundo fora. Aquela comissão de qual bem educado? Qual chamar nossos irmãos chineses? O chinês não é irmão de nenhum angolano, caralho. O chinês está em Angola por causa do interesse econômico. Nós, os angolanos, temos que deixar de qualquer povo que vem fazer negócio conosco nos chamar irmão. Eu vivo aqui na Inglaterra, o inglês não me chama de irmão. O inglês chama de um estrangeiro que tinha situações econômicas e veio aqui no nosso país. Se não seguir as regras que estão desenhadas numa linha, vá para a rua, te põe no avião, te põe para fora. Está entendendo? Como é que nós vamos deixar, em pleno 2021, o tempo que estamos a lutar pela liberdade da consciência do indivíduo no mundo? Os angolanos estão ali fechados no cativeiro. Os nossos deputados ainda estão a dizer, os nossos irmãos chineses, era arrebentar aquela merda daquele armazém e sair todos os angolanos fora. Ali não há mais cortesia, não há mais nada para conversar. Na China, quem se porta assim é abatido. Está entendendo? Chinês viola o menor de idade em Angola, não faz nada. Qual é esse favor que os chineses estão a nos fazer que nós aceitamos que os nossos irmãos sejam abusados dessa maneira? Qual é esse favor? Meu Deus do céu, nem que tivessem a nos dar o coração e o ar que nós respiramos, não tem direito de nos fazer isso. Então, isso já não é uma coisa de chamar João Lourenço, nem a Polícia Nacional. É o povo. O povo tem que acordar o rebelde que está dentro dele. Quando nós devemos ter ações verdadeiras no momento exato, nós não temos. Só sabemos fazer que postar vídeo com meninos pequenos bêbado, postar vídeo de miúdas pequenas a falarem quimbundo, a falarem palavras tão obscena que nenhum pai e nenhuma mãe queria ver os seus filhos naquela idade a falar. Nós postamos isso. Aí é que está a nossa força no lado errado. Só sabemos lutar contra quem? Contra o irmão. Quando é contra o angolano, rebentamos, partimos. Contra o chinês, não temos garra. Estão a nos tratar de bombô. Estão a nos esfregar na nossa própria pátria, que nós não somos ninguém. Chama todos os generais. Quem é que aguenta fazer aquilo? Balumuca, estamos juntos.